E aí, duelistas, beleza? Terry, eu tenho aqui e hoje eu estou trazendo aqui para vocês o repórter do nosso torneio de número 34, 34º torneio de Yu-Gi-Oh! Pro, que a gente realizou nesse último domingo. Contamos com 74 jogadores, um número muito bom. Realmente eu acho o maior número dos últimos torneios até agora. E agradeço a todo mundo que participou e já fica o convite, quem tiver interesse em participar dos próximos, entra no nosso grupo do Discord, eu vou deixar o link na descrição e também fixado nos comentários. Lá pelo grupo, você além de participar dos torneios, você pode marcar duelos com outros jogadores, conversar também com outros jogadores. E a gente tem um ranking lá agora, que você pode fazer partidas ranqueadas durante toda a semana, é bem divertido, então entra lá. E eu vou estar mostrando para vocês os decks mais utilizados. A gente vai ver o duelo da final. Depois tem as decklists. Então já deixa o seu like para ajudar o canal. Se inscreva também se você é novo por aqui. Temos vídeos de Yu-Gi-Oh! Toda semana. E bem, é isso. Pode rodar. Apoio Dimensional Cards. Na loja você encontra boosters, cartas avulsas e decks. Tudo nos melhores preços. Link na descrição. Ok, então pessoal, estou aqui com o nosso gráfico dos decks mais utilizados. Temos ali o deck True Draco com 12 decks, Sky Striker puro 7 decks, Trickster Sky Striker 7 decks, Invoked Mech Knight 7 decks, Cruzadia 4 decks, Burning Abyss aparecendo com 3 decks, Altergeist 2 decks, Antimeta 2 decks, Cosmo 2 decks e outros 28 decks, decks variados que apenas um jogador utilizou. E agora falando aqui dos clãs, a gente tem ali o clã Link Vrains aparecendo com 16 membros, Duel Academy aparecendo com 14 membros e o clã FP aparecendo com 4 membros. E os outros clãs que vocês podem ver aí na tela, e também tivemos 15 jogadores sem clãs. Esse torneio de longe foi um dos que mais tivemos clãs cadastrados, tivemos apenas 15 jogadores sem clãs. Mas fica aqui o meu recado, quem tiver interesse em entrar em algum clã, dê preferência aos clãs que participam dos nossos torneios e em especial aos que sempre têm mais membros, né? Pois são clãs que dão sempre uma força para o nosso torneio. E agora vamos ver o duelo da final, que foi entre o semideus do clã Duel Academy, jogando com o deck de Sky Striker, versus o Hayato do clã KN, jogando com o deck de Spiral. Então pode rodar. We'll be right back.
Ok, então pessoal, vamos ver aqui o nosso top 4. Em quarto lugar ficou o Luiz com o deck de Sky Striker. Em terceiro lugar ficou o Ash Davis do clã FP jogando com o deck de Sky Striker. Em segundo lugar ficou o Ayato do clã KN jogando com o deck de Spiral. E em primeiro lugar, Semideus do clã Duel Academy jogando com o deck de Sky Striker. Tivemos aí então 3 decks de Sky Striker no top. Realmente o deck dominou esse torneio. Vamos agora ver as decklists do segundo e primeiro colocado. Beleza, pessoal, estou aqui com a decklist do Ayato do clã KN. Pegou a segunda colocação nesse torneio. Eu estava utilizando o deck de Spiral. E esse deck foi o mesmo deck que ele utilizou no torneio passado. No torneio passado ele também chegou até a final. Ele ganhou inclusive o torneio passado com exatamente esse deck. Ele não mudou nenhuma carta. E dessa vez teve até mais jogadores, foram 74. Então eu queria dar os parabéns para ele. Foi o único jogador com o deck de Spiral nesse torneio. Chegou até a final enfrentando vários decks do meta. E eu não vou comentar sobre o deck de disparo em si, eu já falei muito no outro vídeo. Eu vou comentar aqui a questão de talvez porque ele não teve uma boa matchup na final. É mais por conta do deck de disparo ser um deck focado em combo. E assim, se ele roda o combo e o oponente consegue limpar o campo, consegue destruir o campo que o Ayato faz com esse deck, ele meio que fica sem recursos porque o deck não recicla muitas cartas. A maioria das cartas do deck estão limitadas, semi-limitadas. O principal é que o Kickfix ele acaba sendo banido eventualmente, você não consegue voltar ele. Então é um deck que faz um campo forte, ele comba bastante, porém ele não consegue voltar para o jogo. Ele não consegue, digamos assim, reciclar suas cartas para estar enfrentando mais uma vez, refazendo o combo. Então é um deck que meio que tudo ou nada. Ou ele dá realmente muito certo, ou se o campo for destruído você não consegue voltar a jogar. Mas assim, o deck é muito bom. Então é um deck pro pessoal ficar de olho. E eu vou estar deixando para download na descrição a decklist dele. Você pode estar acessando ali, tá baixando. Joga na pasta deck do Eagle Pro. E agora vamos falar aqui da decklist do primeiro colocado. Ok pessoal, pela primeira vez estamos aqui com uma decklist de Sky Striker puro. Realmente nesse torneio o deck dominou o nosso top, foram 3 decks no top 4. E o jogador que pegou a primeira colocação foi o Semideus do clã Duel Academy. E assim, esse deck ele ficou mais utilizável depois da banlist, por incrível que pareça. Porque o deck sofreu a limitação aqui da Hornet. Todo deck utilizava a Engine de Sky Striker e o deck de Trickster mesmo tinha um desempenho melhor de certa forma. Os jogadores não davam tanta importância para o deck puro. E depois dessa limitação, o deck passou a ficar mais acessível. Os jogadores optaram por utilizar esse deck por conta da Maiden aqui, da Raya. Com ela a gente consegue substituir o problema da limitação da Hornet. E o deck ele assim consegue limpar o campo do adversário, vocês viram aí na final. O deck gera uma vantagem absurda, principalmente pela engage aqui. E ele fez umas escolhas bem interessantes na decklist dele. Ele utilizou a Galaxy Cyclone, que é uma carta que destrói uma carta setada do oponente, uma Spell Trap. Depois ela vai ter um efeito no seu cemitério de você banir e destruir uma Face Up, uma Spell Trap Face Up que o oponente controla. Isso é bem interessante porque é uma carta que a princípio não gera tanta vantagem, porém depois você acaba reutilizando ela no seu cemitério e é mais uma spell para você enviar também. Ele está utilizando também 3 Twin Twister. Basicamente o deck tem tudo ult aqui. Tem carta que geralmente os jogadores usam de side, ele optou por usar de main deck, que é a Shared Hide. Essa carta realmente se mostrou muito eficiente. Vocês viram na final como ele conseguiu pegar vantagem versus o deck de Spiral. E não é só enfrentando o deck de Spiral, né? A gente tem o deck de Trickster, tem o deck de True Draco, que são bem frequentes no torneio e são decks que realmente buscam muitas cartas. E com você utilizando já essa carta de main deck, você já pega uma boa vantagem. E é mais uma spell também no deck, a gente vê que só tem spell. E realmente esse deck promete, já está se mostrando um deck muito forte no meta. Então a tendência é só a gente ver mais decks de Sky Striker nos nossos torneios. E nesse deck o único problema que eu considero nele é caso você fique sem as Sky Strikers no extra,
que é uma coisa meio difícil, mas existem decks que conseguem se manter no jogo tempo suficiente para isso. O deck meio que morre, você não consegue fazer nada, mas são situações bem difíceis de acontecerem. O deck joga muito bem, é difícil você chegar a gastar todas as Sky Striker do Extra sem que você finalize o adversário, sem que você pegue uma vantagem absurda logo de início. Então, bem, é isso, essa decklist dele. Eu vou estar deixando para o download na descrição também, você pode estar baixando aí. E mais uma vez fica aqui o meu convite, participem dos próximos torneios. É só entrar no nosso grupo do Discord, eu vou deixar o link na descrição e também fixado nos comentários para facilitar a vida de vocês. E bem, não esqueça de deixar o seu like para ajudar o canal. Se inscreva também se você ainda não for inscrito. Temos vídeos de Yu-Gi-Oh! Toda semana. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima e... fui! Música